Olá malta, sou o Tomás, quarto dia do Diário da Seleção. Hoje de manhã fomos ao circuito de estrada, ainda não estava muito bem definido o percurso, mas deu para experimentar o piso e isso. De tarde fomos passear pela China, vimos uns shoppings e umas lojas. À noite treinamos na pista, já me estou a sentir melhor nas curvas e agora. Para acabar, vamos fazer uma piscina de gelo. Piscina de trás. E é isso. Tchau. Até logo!